Delegação oficial Assembleia Geral ao encontro da Lima, onde discute com a preparação Timor-Leste para a competição World Skill Asia, Tinarihunduaru, no Lurecintolo. Encontro comunicado Assembleia Geral da Lima, Lorunda Ruakne, Hanesan encontro continuação desse encontro delegação técnico, no Berealiza Ona e Lorunda no Lurecin Lima, Fulan Janeiro, Tinané. Timor-Leste oficialmente sai ona membro organização World Skill Asia e a Lourança no Lurecin Lima, Fulan Dezembro, Tinan Rihunduaruanulu, a foi meta ratificação e a Assembleia Geral da HAT. Timor-Leste e a âmbito onde coordena no FOS Assistente Estado-Membro Sira, atua atinge objetivo organização MIAN. Diretora Índimo Isabel Fernandes de Lima explica, resultado desse encontro valoram Daruane, mas foi aprovação do membro FON, no momento com participante Sira, onde discutiu com a preparação Timor-Leste MIAN da competição World Skill Asia Tinan Rihunrua Ruanulu Recintolo. Foi apreciação do relatório 2021 na São Sirve, você membro, né? Foi na apreciação da né? Segundo mês, o RIN ITA Simo Timor-Leste, Ramuto com 24 nações, Ramuto ITA Simo Reino Tailândia, Kingdom of Thailand, Simo o RIN Tama Moça, nessa membro da World Skills Asia. Né? Portanto, e depois agenda o programa de mesma coisa, colhemos com a colaboração entre World Skills International, ne cabe ba nações e o mundo toma, nomos ho World Skills Asia, portanto, em sempre colaborar muito e foi oportunidade mos ba oficial delegation nomos technical delegation né atubel ba participa saída de ne vem organiza o World Skills International. Diretor Executivo Estratégia Nacional Emprego CEFOPE, Jennifer Antônio da Cruz Actuir, CEFOPE nessa instituição do Estado, no responsável da área formação profissional emprego no trabalho, considera competição nível internacional, nessa World Skill Asia, importante teves para Timor-Leste, onde participa a tu nível e descobre habilidade timoroan-siranian. E está saindo nessa membro da World Skill Asia, né? A competição a nível internacional mas é importante para depois ir para a na força durante a investir a força profissional e a ONV. A turma de Belatene tem a capacidade em termos de ter ser o centro de formação e a ONV. E temos a ONV a sucadir a meta para depois ir para a ONV e ter nível de formação profissional e atingir a ONV. Tuir dados do CICFOPE, Timor-Leste registra Centro Formação Acreditados, Ramuto Cruano Luresin Hitu, no Becadatinan, Bele Produz Graduado Rihun Idaresin. Tuir plano, antes de competir em nível internacional, onde não se prepara participante Sira Lihusi Competição Nacional. Participante do encontro de Lima Nema Canessan, Gabinete do Ministério Coordenador Assunto Econômico, CCITL, CFOPE, MEZD, Nomanek. Toras menas ao nobesai membro do World Skill Asia, Hanutuk Ruanulu Resinem. Leopoldina de Carvalho, Jaime dos Santos, GMN.